Embora todos os ocidentais acreditem que essa obra seja apenas mitológica, eu quero deixar claro que para os indianos essa história é muito real e inclusive o lugar Kurukshetra, onde foi travada essa batalha narrada no Mahabharata, ela existe até hoje, o lugar existe até hoje na Índia, ele pode ser visitado. Então o hindu ele acredita piamente que essa história é real. Mas, ao mesmo tempo, ele também aceita que essa história tem uma lição a nos dar, né? Então agora eu vou falar um pouquinho sobre a história em si, que leva até a narração ou ao canto da Bhagavad Gita. Então, essa história, ela começa lá nos primórdios da humanidade, da civilização hindu, né, há muitos milhares de anos, com os descendentes do rei Bharata, né, como eu falei, aquele que deu origem ao nome da Índia. E nessa família imperial, havia ali dois irmãos chamados Dhritarashtra e Pandu. Eles são irmãos, né, como eu expliquei, e Pandu é o descendente, o herdeiro natural do trono. E ele tinha 5 filhos. Né? Yudhishthira, Arjuna, Bhima, Nakula e Sahadeva. São 5 irmãos. E o irmão de Pandu, Dhritarashtra, ele teve 100 filhos, liderados por Duryodhana. Como Pandu, né, o herdeiro do trono, ele morreu muito jovem, quando seus filhos ainda eram menores de idade, o reino passou para o seu irmão, Dhritarashtra. E quando esses jovens, né, cresceram, os filhos de Pandu cresceram, e chegou a hora deles tomarem, né, chegaram a alcançar a maioridade, chegou a hora deles tomarem o reino, o seu tio, Dhritarashtra, não quis dar o reino para os seus sobrinhos e quis que os seus próprios filhos ficassem com o reino, né, liderado por Duryodhana, que era o primogênito. E assim começa a intriga do Mahabharata, porque esses grupos de primos, né? Por um lado, os 5 filhos de Pandu e os 100 filhos de Dhritarashtra, gradualmente eles vão criando uma animosidade que vai se intensificando cada vez mais, até que por fim eles se recusam a dar o reino, que por direito era dos filhos de Pandu, e eles travam. Tem muitas, né, centenas de histórias, na verdade, eles tentam matar esses jovens de qualquer maneira e, por fim, para expulsá-los do reino, eles combinam um jogo de dados. E esse era um jogo de dados viciado e eles apostam tudo o que eles tinham, inclusive eles apostam o reino. E acontece que os Pandavas perderam tudo, inclusive a própria esposa. Porque eles tinham uma esposa chamada Draupadi e eles apostam a própria esposa e perdem a esposa no jogo, perdem o reino, perdem tudo e fica tudo para o Duryodhana. E eles são obrigados a ir para a floresta, eles ficam exilados por 13 anos e eles supostamente só quando eles voltassem eles teriam direito ao trono. E assim eles ficaram exilados por 13 anos e sofreram muito, né, longe do reino, etc. E por fim o tempo passou, eles voltam para tomar o seu reino e quando eles vão lá, eles, né, o Duryodhana, ele se recusa terminantemente a devolver o reino
para os jovens. E fala que não iria dar nenhuma cidade para eles, muito menos a Índia, mas nenhuma cidade sequer para eles reinarem. Então, sendo assim, a guerra se tornou inevitável, todas as tentativas já tinham sido feitas, mas eles foram assim, não voltaram atrás de forma nenhuma. Por fim, o próprio Krishna, que é um membro dessa família real, Krishna na Índia é um personagem histórico também. Então Krishna pessoalmente foi tentar negociar com Duryodhana, pedir o reino de volta, ainda assim eles se recusaram. Então o próprio Krishna decidiu que a guerra era inevitável. E assim, os vários... Nós temos que lembrar que na Índia, a Índia nessa época era um império feudal, com muitos reinos e muitos reis, assim como na Europa medieval. Então, esses reis do Império Antigo da Índia, eles foram tomando partidos, alguns dos lados dos Pandavas e outros do lado de Duryodhana. E assim, o Império da Índia se dividiu, né, alguns reis tomando um partido, outros reis tomando outro partido, e até que a guerra foi determinada. Segundo a tradição indiana, pelos cálculos astrológicos e astronômicos, né, na verdade, isso aconteceu há mais de 5 mil anos atrás, no lugar chamado Kurukshetra, como eu disse, que existe até hoje na Índia. E lá todos se reuniram, os dois grupos se reuniram para travarem essa luta. E Krishna, ele fez uma proposta. Ele falou: olha, eu não participarei dessa guerra, porém eu vou oferecer todo o meu exército, porque Krishna também, como eu falei, fazia parte da nobreza, tinha o seu próprio exército. Ele oferece todo o seu exército ou ele mesmo. Ou seja, eles poderiam escolher ou Krishna ou o seu exército. Naturalmente, né, os filhos de Pandu, liderados por Arjuna, decidiram ficar com Krishna. E os seus primos, né, os irmãos de Duryodhana, alegremente, é claro, ficaram com o exército de Krishna. Assim está montado o cenário da guerra. Por um lado, Duryodhana com um exército gigantesco e os seus 100 irmãos. E por outro lado, os 5 filhos de Pandu, liderados por Arjuna, com um exército bem menor, porém com a ajuda de Krishna. E Krishna, ele se dispôs a ser o condutor da quadriga de Arjuna, ou da carruagem de Arjuna. Ele que leva a carruagem de Arjuna até o meio do campo de batalha, né? Onde se encontravam todos os exércitos. Ele leva até lá o meio, ele conduz a carruagem de Arjuna até o meio da batalha. E aí, como eu falei, tem aquela interpretação metafórica, porque, como eu falei, num sentido pessoal, essa carruagem, que em sânscrito se chama Ratha, também quer dizer veículo, ou carro, ou carruagem. Então, é muito comum nas escrituras sagradas indianas chamar o corpo de carro ou de veículo. Por isso, nessa metáfora muito clássica, a carruagem representa o nosso corpo. Os cavalos representam os nossos sentidos, né, que conduzem o corpo. As rédeas que controlam os cavalos representam a nossa mente, porque a mente é que controla os sentidos. E a inteligência é o condutor que controla as rédeas, que controla os cavalos. E Arjuna é o passageiro, é a alma que está sendo transportada nesse veículo. Assim nós temos o cenário disposto, né? E a Bhagavad Gita começa exatamente nessa hora. Como eu falei, a Bhagavad Gita, ela está inserida nessa obra maior, Mahabharata. E a Bhagavad Gita começa exatamente
quando Krishna conduz a carruagem de Arjuna até o meio de ambos os exércitos, e ali Arjuna começa a fazer as suas indagações sobre o propósito da vida, o porquê está ali, por que participar daquela batalha, o que estamos fazendo nesse mundo, o que vale a pena aqui, tá bom? Então assim nós concluímos essa introdução, né, a contextualização da Bhagavad Gita, e no próximo encontro então vamos fazer um resumo da obra em si. Muito obrigado.